Já foste. Fernando Santos se despedido vai custar 7 milhões. O CM avança esta segunda-feira, 12, que para despedir Fernando Santos, a brincadeira custa mais de 7 milhões de euros. A mesma publicação ainda dá conta que a intenção de Fernando Santos é continuar na seleção nacional. Um dos argumentos na reunião com a AFPF é que não fizemos uma má campanha, a Alemanha, Bélgica nem passaram a fase de grupos, e a Espanha, Inglaterra ou Brasil, caíram-nos nos quartos. Fernando Santos tem contrato até ao último dia do 2024 euro e tem um valente salário, 3 milhões de euros anuais, 25% é para os adjuntos. 1 milhão por direitos de imagem. O total durante este ano e meio que falta. Ronda aos 7 milhões, avança o CMN. Está aqui os prémios por objetivos. Cristiano Ronaldo já foi para casa. Cristiano Ronaldo abandonou hoje o Qatar rumo a casa e acabou por não acompanhar a comitiva da Seleção Nacional para Lisboa. Foram captadas algumas imagens de Ronaldo a sair com Georgina Rodrigues e os filhos. A companheira do craque escreveu: "Regresso a casa. Sabe mais aqui."